Seja bem-vindo à emissão especial que fecha este mês de Imagens de Marca, hoje reservada a um universo de consumidores que, apesar de ser ainda pouco conhecido e explorado dentro do mundo do marketing, se apresenta como uma verdadeira nova oportunidade de negócio para as marcas. Falamos dos novos novos, o segmento de população com mais de 45 anos, que representa mais de metade do consumo em Portugal e que recentemente foi alvo de um estudo que mostra como se comportam estes consumidores nada homogéneos, muito exigentes e tecnológicos, e ainda mais produtivos e preocupados com a longevidade. Consumidores que têm obrigado as marcas a reajustar a estratégia e os produtos. As nossas equipas de reportagem saíram à rua em busca dos melhores casos e das melhores histórias e destacam a marca Nobre, que lançou um produto direcionado para este segmento, o grupo Pestana, que perante os novos comportamentos destes consumidores está a adaptar a oferta a quem tem mais de 55 anos e na área da saúde o grupo Luz Saúde, que nos explica como pode este segmento ser uma oportunidade de negócio para as empresas. A idade está na moda e nós mostramos não só o que está a mudar na comunicação das marcas, mas também o que elas precisam de mudar para conquistar este segmento. Sem mais notas de enquadramento, vamos conhecer as histórias e refletir um pouco sobre este novo mundo. São rostos que evidenciam uma realidade que as estatísticas confirmam. Dados da Pordata revelam que em Portugal, nas últimas 5 décadas, o número de pessoas com mais de 65 anos aumentou de 700 mil para mais de 2 milhões. Estima-se que em 2030 a esperança média de vida de um português seja já superior a 80 anos. Uma realidade aparentemente assustadora, mas a verdade é que nem tudo é negativo. Viver mais significará viver melhor e estes consumidores mais velhos serão também mais ativos, mais produtivos, exigentes, preocupados com a sua longevidade e tecnologicamente evoluídos. São chamados novos novos, o segmento de população com mais de 45 anos, que embora represente hoje mais de metade do consumo em Portugal, os marketeers e gestores nacionais ainda pouco conhecem. Foi este o tema em destaque no Congresso Anual da Associação Portuguesa de Anunciantes. Se nós olharmos para os números frios, estatísticos, sobre as alterações da pirâmide demográfica nacional, ficamos um bocadinho assustados. Mas depois, quando vamos estudar esta população do ponto de vista das suas motivações e da sua relação com o mundo, com a vida e com os outros, há um conjunto de oportunidades muito interessante e, portanto, isto traz uma outra expectativa de futuro para o negócio das empresas. Foi precisamente com o objetivo de identificar as oportunidades e os desafios que o envelhecimento da população coloca às marcas que a Associação Portuguesa de Anunciantes tentou recentemente caracterizar os consumidores com mais de 45 anos, num estudo inédito realizado em parceria com a GFK e a 40 Mais Leve. Segundo esta empresa portuguesa de consultoria estratégica vocacionada para o consumidor sénior, a partir dos 40 anos passa-se a lidar com 3 conceitos distintos de idade: a idade biológica, a idade percebida e a idade que as pessoas querem transmitir aos outros, algo que coloca em causa a eficácia de estratégias de segmentação com base na idade biológica. Se eu defino o meu negócio consoante a idade biológica das pessoas, não estou no mesmo registro que os meus clientes, não estou no mesmo registro que os meus consumidores, porque eles não se estão a reger pela idade que eles têm no cartão de cidadão. Se os fatores sociodemográficos assumem aqui um papel secundário na compreensão das atitudes das pessoas, na compreensão das relações das pessoas com a marca, eu tenho que perceber o que é que está por trás disto. E aqui as motivações são, de facto, a resposta mais indicada. De acordo com o estudo, são 5 os grandes segmentos motivacionais que definem os novos novos portugueses. Os active heart são as pessoas que querem partilhar, são as pessoas que querem fazer qualquer coisa na vida, são as pessoas que se querem envolver. Portanto, são fundamentais para as marcas que querem construir algo em conjunto com eles. Os bitter and soul são o oposto.
são que aquelas pessoas são extremamente centradas em si próprias, profundamente inseguras, deprimidas e deprimentes. Os work survivors são pessoas muito centradas no trabalho. Portanto, quando, por exemplo, estamos a gerir questões de reforma, temos de ter muito cuidado, porque para este segmento em particular, a reforma é extremamente crítica, porque estás a tirar aquilo que é o fundamental na vida deles. A estes segmentos juntam-se ainda as Good Lifers, um segmento predominantemente feminino, mulheres extremamente centradas em si próprias e grandes consumidoras da indústria da cosmética e da saúde, e ainda as Families Matriarch, avós que valorizam as relações pessoais e que gostam de aprender com os netos. As marcas podem trabalhar estes segmentos de duas formas. Podem ter produtos ou submarcas que sejam abrangentes a todos os segmentos, ou podem ter produtos que se casem melhor com determinados segmentos. Se eu sou, por exemplo, uma marca de suplementos alimentares, eu tenho que perceber que toda a minha comunicação está muito mais ligada com dois segmentos quase opostos. Ou seja, com, por exemplo, os Active Heart e os Bitter and Soul. E a forma como eu comunico tem que ter em conta estes dois aspectos. Sendo que o que estas pessoas vão procurar no mesmo produto são coisas diferentes. Um procura adiar a morte com um verdadeiro pânico e o outro está a investir na longevidade. Novos, consumidores exigentes, com motivações e aspirações que habitualmente caracterizam um público-alvo mais novo e que constituem agora uma nova oportunidade para as marcas. Repara bem, este poderias ser tu, ou ele, ou ela. Foi com um apelo a uma vida mais saudável que a Nobre comunicou recentemente ao mercado a Cuida-te Mais. Uma gama de produtos com teor de sal reduzido, sem glúten e sem lactose, que pretende dar resposta ao crescente número de consumidores preocupados com a saúde e bem-estar. Hoje em dia o que assistimos é não só uma nova segmentação, temos que esquecer um bocadinho a habitual segmentação em classes sociais, ABC, mas sim a ter uma segmentação muito mais focada em tendências, expectativas e hábitos de consumo. E é isso que tentamos fazer, ou que temos vindo a tentar fazer nos últimos tempos, segmentar o nosso portfólio para dar resposta às expectativas e necessidades destes novos consumidores, que não só procuram mais saúde, mas que também procuram, por exemplo, mais sabor ou então uma boa relação qualidade-preço. O lançamento da gama Cuida-te Mais reflete o constante investimento da marca em inovação. Pensada para responder às necessidades específicas de um target mais sénior, que procura viver mais e melhor, incentiva também os jovens a ter cuidados com a alimentação desde cedo. A marca até já pensa no alargamento do conceito a outras categorias de produto. Segundo a Pordata, em 2030, mais de metade da população portuguesa deverá ter 50 ou mais anos. O aumento da esperança média de vida exige novas respostas para esta faixa crescente da população. E a área da saúde é uma das que, inevitavelmente, olha para esta realidade como uma verdadeira oportunidade. O grande desafio que se tem hoje do ponto de vista da área da saúde, das pessoas viverem cada vez mais, é que vivam cada vez mais, mas em boas condições. Que possam continuar a ser pessoas que, no fundo, são ativas na sociedade, em vez de terem um peso na sociedade. E, portanto, é um tema até de responsabilidade evitar que estas pessoas, no fundo, vivam mal os mais anos de vida que, no fundo, a tecnologia e a inovação clínica e tudo mais, e até de sociedade, deu de anos a mais. E, portanto, para nós é uma oportunidade também desse ponto de vista, no fundo, na lógica de manter as pessoas ativas, com bons planos personalizados de saúde, que muito também direcionados à prevenção. A Luz Saúde afirma-se hoje como o maior projeto de saúde privada em Portugal, ao deter uma rede integrada de prestação de cuidados composta por unidades hospitalares, clínicas ambulatórias e hospitais residenciais. Para os chamados novos, a aposta do grupo, além de uma oferta ao nível do envelhecimento ativo, passa também pelas residências séniores, com o acompanhamento diário que esta idade requer. Diferentes setores de atividade estão a reajustar a sua estratégia face ao crescimento deste segmento da população, e a hotelaria não é exceção.
Com mais de 90 unidades espalhadas por 13 países, o Grupo Pestana está a investir na arte de bem receber, o Silver Segment. No passado, era muito mais óbvia a relação win-win entre nós, marcas, e este chamado Silver Segment, porque eles cobriam um tipo de franja da sociedade com necessidades onde o resto da sociedade não estava. Exemplo na hotelaria. Eles estavam disponíveis para vir fazer férias connosco aos dias de semana, no inverno, quando a hotelaria tem precisamente ocupações mais baixas. Hoje em dia isso já não é verdade. Hoje a oferta base continua a ser essa, mas é ativada ao longo do ano com ofertas muito concretas e muito específicas para este novo target, que de facto não quer apenas vir no inverno e aos dias de semana. E portanto nós temos que nos reajustar e garantir que toda a parte de ativação e de promoção a este target é feita ao longo do ano e sistematicamente cumprindo aquilo que eles a pouco e pouco nos vão dando sinais. O programa Idade de Ouro é a face mais visível desta visão estratégica, ao proporcionar aos clientes com mais de 55 anos uma tarifa especial nas unidades do grupo. A aposta acompanha as necessidades e os novos comportamentos de consumo dos novos, até porque, cada vez mais, eles são o futuro para estas marcas sem idade. I'm 100 years old, and I want to tell the world what I have learned. Live for now, because life is good. Há uma atitude, um caráter e uma sabedoria que se ganham com a idade. E nem é preciso termos 100 anos, como os protagonistas da campanha que a Dodge levou ao Super Bowl. É assim na nossa vida, é assim na vida das marcas. De tabu, a idade tornou-se numa tendência e há quem diga que até está na moda. Até há relativamente pouco tempo, a publicidade era basicamente feita por gente jovem para gente jovem. E de alguma forma entendia-se que as pessoas, no segmento mais maduro, chamemos-lhe assim, que se projetavam ainda em gente mais jovem, questões aspiracionais até. E hoje sabemos que de facto não é assim. Há estudos que mostram que, em média, os homens deste segmento tendem a considerar-se 10 anos mais novos e as mulheres 7 anos mais novas. E, de facto, isso depois projeta-se na forma como olhamos para as promessas que as marcas nos fazem e a oferta das próprias marcas. Veja a Dove, que há vários anos que nos anda a mostrar modelos claramente mais velhos. Por exemplo, a Amazon tem uma loja já específica para, no caso, 55+. I've had my ups and downs, my fair share of bumpy roads and heavy winds. Vidas cheias e heterogéneas que, enquanto protagonistas ou receptoras da mensagem, exigem conceitos de comunicação mais elásticos. Até porque esta é uma geração com disponibilidade temporal e económica que segue a publicidade de forma diferente de outros segmentos. São pessoas que normalmente gostam que falem diretamente com elas, sem floreados. Pessoas que têm mais experiência, que tiveram já vivências, valorizam experiências. Saber os benefícios que determinado produto ou serviço lhes proporciona. São pessoas que gostam de ouvir conselhos, o que pode ser um desafio e uma oportunidade muito grande numa altura em que sabemos que as recomendações, nomeadamente online, sugestões, os conselhos de amigos, podem ser importantes nos processos de decisão de compra. Há marcas internacionais que claramente já perceberam que há aqui uma espécie de tesouro, por exemplo, a Toyota, o modelo Venza, quando foi lançado, tinha um filme publicitário que mostrava exatamente a geração dos filhos em casa agarrados ao computador e os pais cá fora a divertirem-se. Os argumentos à volta do envelhecimento da população mundial e a vontade dos consumidores, neste caso, acima dos 45 anos, se reverem na publicidade, têm mexido com os padrões da indústria. Hoje, a beleza e a própria idade deixaram de ter um prazo. Os novos não podem ser tratados como se fossem, de facto, idosos. Porque não são, porque não se sentem assim. E, portanto, as marcas têm forçosamente que perceber isso. A comunicação, nomeadamente a publicidade, tem que começar a utilizar modelos de uma faixa etária mais elevada. E nós sabemos que nos Estados Unidos, por exemplo, temos agências de modelos com pessoas com segmento 45+. E, de facto, nós em Portugal, forçosamente, vamos ter que ir por aí. Estas pessoas descobriram as redes sociais, utilizam internet e há aqui uma plataforma digital, com o que costuma-se chamar os megafones digitais,
pode e deve ser utilizado para este segmento. À cosmética atribui-se um certo pioneirismo com marcas que desde a fundação se posicionam junto de um público mais velho e com campanhas com modelos acima dos 40 anos. Talvez por se tratar do segmento de mercado mais exigente, que tem como público-alvo as mulheres decisoras e influenciadoras de compra. Nós somos conhecidas como uma marca de anti-envelhecimento e principalmente hoje ainda é mais importante do que era, porque é um segmento que está consciente, cada vez mais consciente, um segmento de mulheres que nós caracterizamos mesmo como ageless, uma mulher com 45 anos, é uma mulher prática, executiva, que exige com uma sabedoria interna muito grande e que tem já uma grande preocupação com a sua pele. E, portanto, a Estée Lauder sempre teve resposta para este tipo de procura. O nosso grande objetivo é sempre evoluir em termos de research and development, dar o nosso melhor em termos de produtos, em termos de tecnologias, procurar os ingredientes cada vez mais raros, anteciparmos essa procura, porque hoje em dia essa mulher é bastante exigente. Na lista de instruções sobre como dialogar com estes consumidores, está a ideia de se procurar captar a sua idade cognitiva em vez da cronológica, pondo de lado os critérios convencionais de segmentação e olhando antes para os estilos e motivações na vida. Maria, Elisa e Rosário são alguns dos 30 rostos que fazem parte da equipa da Avó Vai Trabalhar, um projeto de inovação social que, com uma visão sustentável, estimula a criatividade e a habilidade manual. Localizado no Centro Social e Paroquial de São Paulo, em Lisboa, considera-se um projeto de aprendizagem, partilha e empowerment, onde só se aceitam jovens criativos com mais de 60 anos. A Avó Vai Trabalhar é uma iniciativa da Associação Fermenta. O que nós fazemos é trabalhar sobre o lado cultural e social para o desenvolvimento de comunidades. O importante é fazermos em conjunto com eles, em que eles trazem este know-how e este saber tradicional e que nós, no fundo, fazemos estes desafios de cores tendência, que são diferentes das cores que eles estão habituados, ou outro tipo de materiais, trabalhar as mesmas técnicas com pequenos desafios e havendo experiências diferentes, resultados diferentes, que depois se transformam em produtos. Inaugurada em outubro do ano passado, a Avó Vai Trabalhar já lançou uma primeira coleção inspirada no bordado português. Cerca de 40 luvas, criadas a partir da mestria das avós. Agora, nos tiás e cuticô, já se trabalha no próximo projeto. Para nós é muito importante que isto não seja visto apenas como uma ocupação de tempos livres de um centro de dia ou de um lar. No fundo, o que nós fazemos é a criação de produto e o que eu sinto é que o design consegue trazer esta mais-valia porque o design mostra o que de melhor há nas pessoas, nas comunidades e nas organizações. E daí o packaging, o facto de a etiqueta contar a história, de toda a embalagem ter um cuidado. Para nós é muito importante dignificar o trabalho que se faz aqui e o design tem essa capacidade. Um laboratório criativo que faz a diferença na vida dos que aqui trabalham e que se assumem como guardiões e protagonistas das próprias criações. Eu gosto de fazer tudo, porque eu gosto de trabalhos de mão. Portanto, as pessoas que aqui estão são todas as pessoas de idade e têm saído daqui maravilhas. Portanto, mais uma vez que as pessoas de idade conseguem ainda fazer coisas muito bonitas. Financiado pelo programa BIP-ZIP da Câmara Municipal de Lisboa, a Avó contou com um investimento de cerca de 34 mil euros para um ano de trabalho e tem vindo a ganhar potencial empreendedor com o desenvolvimento de novos produtos, geradores de receitas e catalisadores de mudanças sociais e culturais. Elas, de início, acharam todo este design, tudo isto fazia-lhes muita confusão, mas agora começam a perceber que a experiência de passado que elas têm consegue pôr em prática coisas para os mais novos e coisas modernas. Temos cá alguns utentes com Alzheimer e eu notei grandes diferenças a nível mesmo da memória em alguns utentes, visto que eles lembram-se perfeitamente quais são os dias fixos das atividades da Avó Vai Trabalhar e não faltam e vêm sempre a horas.
Um projeto piloto que quer sonhar mais alto para se tornar numa marca do empreendedorismo sénior, dando novas experiências a quem já tem a experiência de dizer que a criatividade não tem idade. A criatividade não tem limites e a oportunidade de dar nova vida a quem já tem mais idade não tem preço. Este projeto da Avó Veio Trabalhar é prova disso mesmo e por isso está a conquistar cada vez mais a comunidade. Não são muitos os projetos de aprendizagem, partilha e relação que, através dos valores tradicionais e do design, podem aumentar o poder de intervenção dos séniores na sociedade. Vale muito a pena apoiar estas iniciativas. Concluímos com tudo isto, que cada vez mais a idade é vista apenas como um número e as marcas começam a perceber que é importante adaptarem-se ao crescimento e às novas necessidades da população com mais de 45 anos. Para isso, e como vimos ao longo desta emissão, é necessário perder alguns receios na forma como se comunica com este segmento e compreender o que realmente o motiva. Já sabe que no final de cada mês há sempre uma emissão especial, em alguns momentos, como foi hoje, com sérios motivos de reflexão. Em março olhamos para o setor do turismo, mas até lá pode contar com as emissões regulares para a semana, com novidades nas emissões da SIC Notícias. A atualidade, já sabe também, está sempre disponível todos os dias no nosso site e no Facebook. Até para a semana.